Pokémon. Na verdade, esse não é um Pokémon, esse é um Digimon. Olha só que legal o efeito daquela caverna ali atrás, com o efeito aqui, mano. Um jardim mesmo. Tem que ser mais brabo esse bagulho. Deve ser forte a dele. Eu tô no radar pra funcionar. Tá no clérigo. O clérigo tá batendo mole. Muito dano. Esse dano aí, cara. Toma, nossa. Ah, caiu o passarinho.